faz outro escanteio. Não, eu vi. Na hora do intervalo, eu vou pra lá. Eu vi. É que como eu cheguei atrasado, eu falei, vou ficar por aqui. Ele não perde um jogo. Não, ele acompanha, ele apoia o feminino. É o masculino, ele vai tudo. É, o masculino, ele apoia também. Ele mora em São Mateus ou você? Ele também mora em São Mateus, eu também moro. Mas o Matheus também? Eu moro na Fazenda Juta, do lado. E ele mora no... Ele mora no... No Tietê. É. Achei que foi escanteio, ele deu falta. Veio do Santos. Jogava no São Paulo. Jogava no São Paulo, foi pro Santos e agora veio pro Corinthians. Caramba, hein? Você viu o time do Santos que foi pra Série B? Vi. É tudo jogador do Corinthians, né? O Corinthians contratou. Juliano, o Negão lá, Gil, né? É, foi tudo. Na Série B, né? Estão jogando. Estão jogando bem, viu? Estão jogando muito. Estão jogando bem demais. Tá vivo! Boa! Os meninos estão jogando super bem no Santos, viu? Goleira sentiu do Fluminense. Ou elas jogam aqui no sol muito quente ou muita chuva, né? Você viu? Eu prefiro mil vezes o jogo delas aqui do que lá na Neoquímica. Eu gosto que aqui dá pra ver elas de perto, né? Olá! Lá, não, serve não, lá você tira a foto à vontade com a jogadora, os seguranças não ficam pegando o seu pé. Lá na Neoquímica, você vê lá, seguranças, tem vezes que eles não deixam a gente tirar foto lá. Aqui é mais aconchegante.
mais pertinho aqui, dá pra me enxergar melhor, pra me enxergar direito, né? Agora vai, Anel. Eu tô sempre falando nos números, agora não esqueço mais, vai lá. Na Neoquímica, aqui, ó, lá na Neoquímica é bom quando é mata-mata. Milene, Isabela, Azul Ferreira. Azul Ferreira é a 28. E aí, a Azul Ferreira não tem. Minha pretinha é confundida. A carinha dela. É. Joga muito, hein? Adoro. Joga demais. É. Joga muito essa menina. Minha sobrinha chama Juliana Ferreira. É. Da hora, hein? Xará, hein? Não esqueça delas. Escanteio. César Paulo vai ser campeão. Oi? César Paulo vai ser campeão. Vai mesmo. E você tirou foto com as jogadoras novas que entrou no Corinthians? Não. Eu tirei. Naquele jogo contra o América Mineiro. Aqui ou lá? Aqui no Fazendinha. Pois ganhou de 4-1 do América. Você tira foto com elas aonde? Onde você vai? Aqui no clube. Você espera pra sair do portão ali? Espera. Porque nós não podemos entrar lá no... Nós não podemos entrar lá no vestiário, não. Aí você fica esperando elas? Fico esperando. Tem umas que saem lá na fora, lá na frente, lá, pra tirar foto com o torcedor. O Brasil tá jogando vôlei? É um César e Bauru e Campinas na final. Bauru vai ganhar 3-0. Bauru é bom, né? Uma time massa de vôlei. Eu também gosto muito de vôlei, viu, meu? Você assiste vôlei? Isso. Vôlei é bom, vôlei é legal demais, velho. O jogo da seleção no Rio, bem eu queria ir. Nossa, o Bauru esse ano foi pra final? Caramba! Caramba, o time de Minas esse ano não foi? O time de Minas que sempre chega? Nossa, eu fiquei surpreso agora, hein? Tá filmando? Tô. Eu filmo os finais aqui. Eu gosto de registrar. Eu pego sempre os 15 minutos final. Vai que sai um golzinho esse último, nessa última parte. Alguém ajuda aí! É muito longe! Esse tiozinho parece que não é corintiano, fica criticando as meninas. Onde saiu isso? Sei lá. Não é nem baixo. Hã? Capricha, menina. Cacau, agora vai cobrar o lateral. Ia, né? Trocou a menina. Trinta e sete minutos do primeiro tempo. Corinthians 3, Fluminense 0. Com 2 gols de Eriquinha e um de Duda Sampaio.
Bauru? Gols 3, 7 a 0? Caramba! Na Gaviões, que o Fábio foi ontem lá. É? Ele até postou as fotos no Insta. Na quadra. Ele foi lá. E da onde? Eu acho que não. É que ele sempre tá lá, velho. Se ele é, eu não tô sabendo. Ah, só se for. Se ele é, eu não tô sabendo, não. Eu confio na Kemi. O Betão vai sair, né? É. A mulher é dois canteiros. É a Marcela. Corinthians, 24. E você? Não sou mais FT. Eu saí porque eles arrancaram meus pontos. Oi? O Anderson comprou pra mim. Aqui é Corinthians! Mas de todo jeito o ingresso é barato, o ingresso das meninas. É. Eu saí porque eles arrancaram meus pontos por causa de alguns jogos que eu não fui. Eu acho muito errado esse negócio de arrancar os pontos da carteirinha. Por quê? Eles tiram os pontos. Não disse que no final do ano zero os pontos? Eles tiram alguns, mas pontuação não zera não. Eles tiram alguma coisa. Eu acho super errado sair, tinha que deixar os pontos na carteirinha. É. Eu saí do FT por causa disso aí, que eu acho isso aí uma. Eu acho isso aí uma grande safadeza. Vou jogar esse homem aí embaixo.
Hã? É. O que você acha? Hã? Dá um chute nas costas dele. Tá foda. Chega junto! Olha lá! Um, dois! Eu não gosto de jogar com um louco do meu lado. Lugar de louco em casa. Ah, tá osso mesmo, viu? 3 minutos. Oi? 3 minutos. É, eu vi. Já deu tempo aqui, mais 3. Fazendinha informa, o tempo adicional será de 3 minutos. Nossa, bonita essa camiseta da goleira do Fluminense, hein? Essa azul, hein? Bonita, camisa bonita mesmo, viu? Nossa, show de bola aquela camiseta, hein? Nossa, menina. Foi falta na vida do Sampaio, infelizmente a arbitragem não deu. A mina pisou no pé dela. Deu a falta. Pensei que não ia dar falta, não. Deu. Você viu lá, né? Segundo tempo? Dá, com certeza. Apesar que se as minas também de administrar, também tá bom. Já tá um bom pra cá, já. Não tomando, tá bom. Né? Sobe 2, lá do Leste. Toma, tá um gol de longe. É, que cobrança linda, velho. Nossa, que perfeita. Cobrança perfeita, velho. Você viu, hoje o metrô tá com problema, tá tendo obra e o metrô tá lento hoje. Tá lento? Eu vim de ônibus, mas vou voltar de metrô. Eu era pra ter chegado aqui umas 10 horas, aí demorou muito. Saiu tarde de casa? Oi? Saiu tarde de casa? Não, saí 9 horas. E o metrô demorou muito. Você viu o Anderson por aí? Não, vi não. Vi ontem. Vai, vai. Eu acho que hoje ele vai estar lá no basquete. Ah? Acho que hoje. Ah, não, ele vai pro jogo do masculino, esquece. Ele vai no jogo. Eu vi a postagem dele lá com a Ceci. É. Já deu tempo já. Já deu. Já deu tempo. Acabou.
Não. Thank you.
Beleza?
o tempo adicional será de 6 minutos. Espetacular, o gol de Duda Sampaio. Deu tempo já, eu acho.